Olá, Psico, está aqui um jogo que eu posso dizer pra você com muita segurança que esse jogo é bom. Quando eu abri esse jogo, cara, eu fiquei surpreso. Por quê? Mano, já no início já tem muita parada, muita coisa boa. Eu quero que vocês tenham a mesma reação que eu tive quando coloquei ele. No caso, só colocando New Game aqui, ó, já aparece a opção pra você botar no normal ou no Hard Mode. Como vocês sabem, eu prefiro jogo fácil do que jogo difícil. Mas tem alguns jogos que mesmo deixando no normal, ele é difícil. Então primeiro vamos jogar no normal e quem sabe mais pra frente venhamos a jogar no hard. Depende do jogo. E se você parar pra prestar bem atenção, a música do fundo são dos jogos de DS. Tá vendo a diferença? No início, são detalhes, mas são detalhes que você pega. E aqui, você escolhe a roupa do seu personagem. Aqui, eu vou escolher uma, mas dentro do jogo, eu posso trocar e mostrar pra vocês todas. A que eu mais gostei foi essa Sia Form. Finge que eu falei certo. Essa aqui é vermelha, essa aqui é meio azulada, essa aqui é preta, essa aqui eu não lembro. Essa aqui é a padrão. Então, vou botar essa aqui, bonitinha. E aqui, mano, são duas paradas. Primeiro, eu vou colocar Standard. O que isso vai mudar? Muda os seus iniciais. Quando você bota Standard, são os iniciais do próprio jogo. E Custom são outros iniciais, que eu vou mostrar pra vocês. Eu, sinceramente, na minha humilde opinião, amei o Custom. Mas vou botar o Standard pra vocês. Mas vou voltar aqui, relaxa. Vou só dar um save aqui, beleza? E pronto, Standard. Aqui, textão, padrão, ok. Meu nome vai ser AA. Mas por enquanto, beleza. Aqui, uma outra coisa. Se você vier aqui no relógio, vamos supor... Quero jogar de noite. Pronto. Horário bem tarde, ela vaza, ok. Aqui aquele negócio da roupa que eu falei, office. Aqui, beleza, ok. Mudei de roupa. Tá vendo aí? Agora vamos mudar pra outra. Essa aqui é que eu tava. Vamos pra terceira. Tá aí, bonitinho. Eu pensei que fosse preto, mas não é não. Meio roxo. Mas tem uma que é preta. Vamos pra metallic. Sim, é metallic. É meio preta, meio cinza. E Emerald. Essa aqui é a padrãozona. E perfeito. Aqui, como você sabe, tem o item, mas veio Momomilk. E tranquilo. Ó, pessoal, aqui você pode acariciar esse Pokémon, Mr. Waffles. Eu achei isso insano, mano. E também, o rosto do pessoal aparecendo. Acabei não mencionando, mas o rosto do pessoal aparece ali no canto. E além disso, eles também mudam a expressão. O jogo tá apaixonante, tá muito bom. Outra coisa braba aqui, que não tem nos outros, é isso aqui, ó. Se entra na casa da Mei. Ah, tipo, saco, mas sempre teve. É? Mas isso aqui é agora que eu vou fazer. Ok, não quero ser um ladrão e não vou interagir com a sua Pokébola. Então eu vou embora. E quando você tenta ir embora, olha isso. A Mei aparece mesmo assim. Lindo. E olha a expressão dela mudando, olha só. Em algum momento, olha lá, ó, mudou. Cara, é brabo demais, cara. São detalhes e detalhes que, cara, faz toda a diferença. Aqui, beleza. Ele também tem seu sprite, tá chorando ainda. E aqui tá a diferença. No caso, tá aqui os Pokémon inicial. O Pikachu, o Eevee e também a Clefairy. Vamos botar a Clefairy. Só porque eu nunca botei ela na minha vida. Heavy Punch. É... Nossa, mano, matou com 2 hits. E, mano, tu é adamante, não é possível. Vamos dar uma olhada nela aqui rapidão. Ó, ela veio com... Ó, copia a habilidade dos outros. Não é adamante, mas o ataque dela foi insano, cara, ó. E tira 45, nem é forte. Fala, e ainda causa flinch. Mano, pensa no Pokémon apelão de início. Esse bicho tá apelão, mano. E nem é normal, olha lá, ó. É fada. E mesmo assim tirou coisa pra caraca. Vou dar um resetão, vou mostrar pra vocês diretamente naquela parte. Vou colocar o custom. Prepare-se pra amar o jogo, se não tiver amado ainda. Retornamos a tal parte. Custom, beleza. E dessa vez meu nome não será AAA, será Psycho. Aquele mesmo esquema de sempre, só que agora eu vou pular pra parte que deveríamos estar. E agora eu vou botar o horário que é o horário atual. Perfeito, deu tudo certo. Nossa mãe falando pra caramba ali. Mais uma vez eu vou fazer um carinho no Mr. Waffles. E agora sim tá aqui a diferença. Olha só que lindeza. Mano, tem um cachorro latindo aqui, o cachorro tá sofrendo. Essa é a diferença, você pode escolher esses Pokémon. Mas tipo, Psycho são os iniciais de toda a geração? Não, talvez. Ó, você pode ver o Bassa, Charmander, Squirtle, Chikorita, Cyndaquil, Totodile, Pico, Totic, Mudkip. Aqui muda. Aqui já mudou um pouquinho. Isso normalmente ele é verde, uma cor diferente. Ó, Trapinche, Saranhazinha, o Tynamo, Spoink, Porygon e esse Pokémonzinho tanto diferenciado. Ele é fada estilo. Eu coloquei ele que eu achei os frases dele mó da hora. Murkrow, Dusk, Vulpix, Kern. Enfim, vocês estão vendo aí. Só Pokémon usado a bala, moleque. Cara, mano, deixa teu inicial aí, na moral. Fala pra mim, qual foi teu inicial? Eu vou optar pelo Bagon. Por quê? Eu nunca joguei com ele. Sempre que eu jogo um jogo com ele, eu nunca consigo finalizar. Deixa eu dar uma olhada rapidinho, só numa Nature da hora aqui. Procuraremos a Nature Adamante. Vamos ver se vai dar bom. Vamos ver se vai dar errado. E o Nave, ó, veio com Study. Isso vai ser muito bom. Além disso, é uma Nature interessante. Mas, não. Adamante. Quero Adamante ou Julie. Perfeitex veio com a Nature Adamante. Essa habilidade, o Rock Head, aparentemente prevê dano de recoil. Mas eu tenho certeza que tem algo aí. Deixa eu dar uma olhada rapidão. Dá pra eu ter certeza do que eu tô falando. Pelo que eu percebi dessa habilidade, deixando claro, eu posso estar muito errado. Ela faz o seguinte: ela não te dá o dano de recoil das habilidades. O que é um dano de recoil? Vamos supor, Double Edge. Quando você ataca, você toma um dano. Takedown, mesma coisa. Posso estar errado?
posso estar errado. Só vendo pra saber. E assim eu vou pegar uma dessas técnicas só pra testar. Se der certo, ótimo. Se não der, bom, eu errei. Quanto ao Bagon, que nome que eu daria pra você, carinha? Este será o nosso queridíssimo Dorguinho. Porque, bom, eu não faço sentido. Então o nome dos meus Pokémon não fazem. Botar yes. Agora sim, vamos dar uma vasculhada. Já tô até vendo que esse aqui vai ser o tipo de jogo que eu não vou ter noção do tempo do vídeo. Vai acabar jogando mais do que deveria. Mas vamos lá, vamos tentar manter o profissionalismo. Tá deixando claro, posso falhar. Dá uma olhada nesses Pokémon. Aqui normal, tem Potiena. E pelo que eu vi, deve ter Dexnave nesse jogo. E se tiver, cara, que lindo, velho. Dexnave é um recurso que, cara, todas as runas tem que ter, cara. Todas, na moralzinha. E se eu falar com todo mundo? Ah, eu posso não tá falando, mas eu percebi sim a música do jogo. A do centro do Pokémon, a da cidade, a da batalha, tá tudo diferenciado. Essa aqui, por exemplo, é uma das músicas de DS. Essa moça aqui já tá falando um bagulho diferente, ótimo. Aqui não é igual Fire Red, que você precisa vir aqui. Óbvio que não vai tá vendendo uma poção, por quê? Porque é obrigado você batalhar contra a Mei lascado. E o bom de não ter pego o inicial é que ela não vai pegar Pokémon que eu tenho fraqueza. Ou vai, não sei. Olha o Pokémon que eu já achei aqui de início. Um Jinx. Não sei se vocês conseguiram ver, mas foi bem rápido. Eu queria upar até o Dorguinho aprender algum move, mas ele não vai aprender. Eu tenho quase certeza que ele não vai aprender nenhum move. Tá muito cedo pra ele aprender alguma coisa. Ele é um Pokémon pseudo-lendário, então, né? Pseudo-lendário normalmente fica mó forte na terceira evolução. Mas ele não fica só forte pra caraca. Ele fica ultra forte, quase no nível de um lendário. E agora já estamos preparados pra batalhar contra a Mei. Se eu falei Miss em algum momento, bom, realmente eu tô meio doidão das ideias. Ok, beleza. Um Eevee. Eu nem precisava ter upado tanto. Tomou um, tomou dois, caiu. E ótimo, voltou pro laboratório. Bora lá pro laboratório. Oi. E aquilo, pegamos uma Pokédex, pegamos Pokébola e agora também pegamos Running Shoes. Dá um corre por aí. E aqui, será que a nossa mãe vai nos dar um item? Que é isso? Ah, tá. Fala sobre a bota. Você vai me dar seu Pokémon, mãe? Não. E deixar ele aí, né? Pra proteger ela. Vai que acontece a mesma coisa que aconteceu no Pokémon Eclet Purple. Se você não viu, não sabe o que eu tô falando, dá uma olhada aí, pelo menos no primeiro episódio, pra tu ter um pouquinho de noção do que aconteceu no primeiro episódio. Eu vi um Poliwhirl aqui e o sprite dele tava mó diferente. Nossa, mano, um Shiny! No início! No início! Ah, vem um Vampo Shiny, cara! Mano, esse será a Roja. Sendo que Rojo é vermelho, no caso espanhol. Mas mesmo assim... Ih, calma aí! Dexcan? Ah, Dexnave! Já peguei a Dexnave! Mano, não brinca comigo! E ainda diz ali as habilidades dele, os itens... Essa Dexnave tá tunada. Mano, não brinca comigo assim, jogo. Na moral, eu acredito. Mano, evolução, na moral. Eu deveria já ter trago esse jogo há muito tempo. O gente dele não veio tão interessante assim. Caso cesse. Vai pra box, Rojo. Cara, que jogo, mano. Que jogo, na moral, na moral. Mano, eu lamento, mas vocês vão ter que aguentar um episódio de uma hora. Na moral, que eu não quero parar de jogar, não. Aqui eu vou tentar não upar muito, porque o próprio jogo, ele é bem tranquilão. Olha aí, o sprite do Poliwag. Tá diferentaço, ele tá sentado. Isso não é normal. Pelo menos pra mim, não é normal, já que eu nunca vi um sprite dele sentado. Será que tem Aspshare? Eu acho que não. Aspshare talvez tenha, no caso, aquela experiência bala que vai pra todo mundo. É provável que não. Eu vi nos arquivos que você precisa comprar esse. Mas não é em qualquer lugar. Olha o sprite do nosso pai. Ele é calvo. Tá, eu olho. Bonitão. Vamos lá com ele. Então não precisei ir com ele. Ué, ele já pegou uma route sem a minha ajuda? Que droga, hein? Ei, Scott. Nossa, mano, o Scott é estranhão. Ele nem é igual o sprite dele. Eu imaginei que ele tivesse cabelo semelhante ao do nosso pai, meio calvo. Mas não. Não, ele é meio calvo. Ele tem mais entrada ali de calvície. E como estamos acostumados com esse Pokémon, se não me engano, aqui deve ter ó, Hertzscale, exatamente. Nossa, mano, que Mascarpe difícil, velho. Nossa, o Mascarpe era level 13 e tinha uma defesa insana. Bom, deu pra ver que quando eu batalho contra Pokémon de level 13, por aí, um level semelhante ao meu, a batalha é um pouco difícil. Então é aquilo, vamos tentar manter o level igualado ao delas, ou deles. É que, por exemplo, olha lá, atira um pouco menos. Mas eu creio que a defesa desse Pokémon que seja alta. Agora isso não explica o porquê que eu demorei pra matar um Mascarpe. Na musiquinha desse boss que tá muito da hora, cara. Ah, fiquei envenenado, mano. Caraca. Opa, Tiny Mushroom. Mas eu acho que nesse jogo não vai ser útil, porque o nosso Tiny Mushroom, ele é basicamente o Hertzscale. Mano, olha esse Venonate, velho. Cara, parece... Não parece o Venonate, ele parece uma criatura de outro mundo. Beleza, tá aqui aquele carinha. Ele vai se lascar porque o maluco tá querendo malocar ele. A possibilidade de eu cair... Tá, não teve. Ótimo. Vou voltar, mano. Vou voltar, vou me recuperar. Eu sei lá que eu posso encontrar esse Pokémon é bom, hein? Esse Pokémon é bom, hein? Dá uma olhada nos Pokémon que tem aqui. Tem um que eu ainda não achei. E resta na água. Mas eu acho que seja o Taillow. Tenho quase certeza que é um Taillow. E aqui, provável que se tiver um faltando, é Routes. Óbvio que é Routes. Ou não. Não era o Taillow, velho. Era esse Pokémon aqui. Ô, oh, habilidade dele, Super Luck. Isso é bom, isso é bom. E aqui, é óbvio, você precisa de Cut. Mas, se você começou com aquele Pokémonzinho que usa uma espada em escudo, você vai conseguir cortar isso aqui. Por quê? Porque o ataque dele principal é o Cut. Como aqui eu não tenho dois Pokémon, vocês não querem batalhar contra mim. E elas falam que são muito fortes pra mim. É, eu posso acreditar. Ó, o Mascarpe tunado aí, ó. Tá vendo?
Eu não tiro tanto dele. Ah, agora sim eu tiro. E aqui, a Pokébola, ela é bem mais barata do que o normal. Olha isso. Tem diversos itens. Se não me engano, não vende X-Attack, X-Defend no início. Por enquanto, eu vou deixar assim, do jeito que tá. Não é tão necessário assim pegar muitas Pokébolas. Dá uma falada aqui rápida com o pessoal pra ver o que acontece. Não ganhei item nem nada. Mas também é querer demais. E a casa do Homem Corte. Valeu, já temos um HM. Rapidex. Olha isso, mano. O cara querendo trocar um Glygar por uma Skit. Mano, só vejo lucro. Aqui eu só viso lucro. Se eu tivesse, eu trocaria. Sério? Sériaço. Se bem que Pokémon de trade não é muito bom, porque eles chegam num level, aí começa a te desobedecer. Ainda mais eu que upo pra caramba aí. Tá ruim. Cara, agora aqui, eu não me lembro se tem Heart Scale aqui ou se é na parte superior. Mas eu acho muito que é na parte superior. Que é até atrás de um lutador. Um trainer, na verdade. Eu criei um segundo Pokémon, tipo... Opa, um Abra. Bora capturar o Abra. Bora, bora. Aí, boa, de prima. Este será o Brabus. Mas... é a mesma situação, não vou upá-lo ainda, porque eu precisaria upar ele, e eu não pretendo upá-lo neste vídeo, até porque seu primeiro move, se eu não me engano, é no level 15 ou 16. Eu teria que ficar upando e upando e upando. Eu acabei de vencer uma batalha e nem vi se a gente ganha a experiência. Ó, sim, experiência compartilhada. Então ele pode ficar assim na party, tranquilaço. Mawrip também, nossa, tem muito tempo que eu não uso uma Mawrip, e ela é muito boa. Sua mega evolução, ela vira um dragão, cara. No caso, a tipagem fica dragão. Vamos pegar pelo menos o Confusion do Abra, e vamos tentar vencer o ginásio. Eu tenho quase certeza que eu vou tomar uma coça. Sei lá. Por incrível que pareça, eu não tô confiante. Ah, e quanto ao Brabus, sua Nate veio calma. A habilidade dele é sincronia. Se me mandar algum status negativo, a pessoa também vai receber. E essa Nate é boa porque ela diminui o ataque físico, já que eu não vou usar o ataque físico com o nosso queridíssimo Brabus pra nada. A única habilidade é teleporte. Uma coisa que eu esqueci de fazer foi colocar isso aqui. É, eu ia botar um negócio de set, caso eu ia trocar. Só que não tem, só tem normal e hard. Acho que hard é um negócio de você não poder trocar. E aqui a experiência, agora que eu vi. Ah, vamos lá. Vamos ver se vai mudar alguma coisa. Só que... eita. Batalha dupla. Na grama. Será que foi isso que eles quiseram dizer? Ah, eu não posso upar, velho. Olha isso. Eu não upo. Isso que é o hard? Tá. 17, tá, headbutt. Mano, então é isso que é o hard? O hard, ele não me permite passar do 16. Vamos fazer o seguinte, vamos lutar contra o boss no hard. Só que aquela situação, o Brabus não vai upar. Eu precisava dele upado, tunado. Tá, vou só no boss no hard. Agora aqui eu vou de boa. É porque, ó o meu move. Como é que eu vou vencer um ginásio só com bite? Bite e teleporte. Só que eu já tô tendo prejuízo, olha lá, ó. Já morri, pra ter noção. Batalha em dupla com o Abra vai ser muito difícil, até ele aprender o move. Bom, nosso querido Kadabra evoluiu e ele aprendeu Disable, ao invés de aprender Confusion. Eu não sei se isso é normal ou se foi porque quando ele tava evoluindo no level 17, eu acabei segurando o botão e ele não evoluiu no level que deveria. Mas eu já joguei um jogo, fiz uma série, só que ela não foi pro ar. Isso aí aconteceu, que ele ao invés de aprender o Confusion, ele aprendeu o Disable. Isso prejudica um pouco. Por isso, Brabus, você vai ter que ficar na box, pelo menos por hora, até eu pegar o move pra você. Porque senão vai vir batalha em dupla. E aí eu vou acabar me lascando. Ou eu nem preciso botar batalha em dupla, é só fazer isso aqui, ó. E aqui esse cara não quis batalhar comigo. Aqui vamos botar no hard só pra ver como é que seria? Vamos lá. Olá, senhorita. Ih, ela é bonita. Bite. Ih, ganhei. Bite, ganhei. Nossa, que Pokémon é esse, moleque? Não sei se é Fakemon, não sei. Mas o Pokémon ficou lindo, cara. Eu achei lindo. E olha só. Eu perderia. Pois é, cara, eu perderia. Mas temos Berry. Essa aqui é o suficiente. Dá pra ganhar só com essa Berry. Bom, parece que o jogo tá fazendo de tudo pra eu não ganhar. Mesmo que tenha condições. Ó, de novo. A mesma ataque. Eu não vou mudar nada. Ó. É só não dar crítico. Ó, beleza. Envenenou, óbvio. Ganhei, tranquilaço. E pegamos o TM39. Ótimo. Tô envenenadaço. Mano, eu gostei do modo hard. Eu tô quase mantendo. Não é tão difícil, mas ele é desafiador, porque te limita. Tô pensando. Quero a opinião de vocês. Deixa aí nos comentários. Normal ou hard?